Lakers. Iguais, ponto decisivo. Não, ele tá assistindo a namorada. Ó, fogo no parquinho. Gaspari, Valentini, Simate Nobre, segundo set, 3 games a 2. Ele tá me atrapalhando. Eu sei que você tá fazendo seu trabalho. Alô! 15 e 30. De novo. 40 e 30. É, desestabiliza. O jogo é todinho na Valentina. Sofia Timati do fundo, sem defesa, para confirmar o serviço de Nicole. Match point, galera. Avançam para a final.